Bora lá, velhotes, o carro está lindíssimo, Zés. Likezão pelo Mini, o que é que vocês acham? Apertam aí o botãozinho, forma épica, eu acredito que sim. Bora lá. Caçalheto, hot hatch, corrida de trilha, vamos embora. Um Hyundai aqui à frente, o Kia, será? Está ali o Renault. Vai ser duro, bora lá, deixa-me só o Rickzão pôr aí em primeira pessoa, já está, clicar aqui na pausa e vir aqui à máquina fotográfica.